mamãe tinha desse chapéu também quando era pequena. Deixa eu ver, Castrança. Vira aí. Ai, tá linda. Te amo. Te amo. Olha. Cadê a pose? Com a mão nos bolsos. Você tá de quadriculada também. Deixa eu fazer aqui. Essa botinha que chegou pra você, que tia Lori mandou da pezinha, não foi? Shortinho jeans, meu Deus. Blusinha quadriculada. Pintinhos no rosto. Cadê o chapéu que a mamãe comprou? Cadê com as trancinhas? Uma adulta. Acho que eu vou buscar. Vai lá buscar pra mamãe. Tá rugindo, viu? Meu Deus! Calma, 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 cavalo! Calma! Calma! Oh! Maria!